E aí, galerinha? Galerinha, hoje a gente tá fazendo uma fogueira aqui em casa e vocês vão acompanhar tudo com a gente. Galerinha, começamos juntando as roupas para não pegar fumaça. E o papai também foi cortar as madeiras para fazer a fogueira. E ficou assim a montagem da fogueira. Já já o papai vai pôr fogo. E já sabe, né, galerinha? Mexer com fogo só adulto pode. Criança tem que estar sempre acompanhado com adulto, tá bom? Quando for fazer essas coisas perigosas. E aí eu tô montando os espetinhos de queijo. Também vou montar os espetinhos de marshmallow e de bombom. Aí a Elise veio me ajudar, né, gente? Porque criança tem que ajudar os papais e a mamãe. Vem pra fogueira, vem. E aí, gostou? Gostou? Gostou, não? A fogueira que o papai tem que fazer? E aí o papai teve que cortar mais madeira para alimentar a fogueira, porque já estava diminuindo o fogo e a gente ainda faltava comer. Essa é a primeira vez que a gente vai comer marshmallow assado e vamos aproveitar e ver aquela trend do bombom, sonho de valsa e ouro branco assado também. A gente está fazendo uma fogueira aqui em casa e vamos aproveitar e vamos fazer experimentar essas delícias juntas, né, filha? Pra ver se é bom. Tá animada? E aí, filha? Já tá cheirando, ó. Nem abaixa um pouquinho mais, perto da brasa. Aqui no meio, ó. Quê? É. Abaixa assim, ó, mais um pouquinho perto da brasa. Isso. Que aí, ó, o meu já tostou. Ó, olha, galerinha, ó. Bate, deixa eu baixo. Isso. Coloca o flash, amor, vê se dá. Não, tá dando problema. Ó, o meu já tostou, galerinha. Ó, o da Elise também tá tostando, ó. Bora experimentar, né, agora? Pra ver se é bom? Meu fogo é queimadinho. Assopra, cuidado. Vê se tá quente. Ah, acho que tá bom pra comer. Tá bem. Bora, 1, 2, 3 e... Nossa! Que delícia! Deixa, filha. Nossa, gente, que delícia! Fica uma casquinha crocante do lado de fora por causa do açúcar. E fica bem molinho, parecendo uma nuvem do lado de dentro. Que delícia! Eu tô com vontade de dormir. É nisso. Dorme. Galerinha, agora tá aqui o espeto da mamãe, do papai, que o papai não resistiu, e da Elise. Olha pra cá, filha. A gente não resistiu, vamos comer mais. Foi muito bom. Muito bom. Olha como tá ficando do papai. Eu tô vendo, é porque ele tá mais perto da brasa. Coloca mais pertinho, filha. Aqui. Isso. Deixa eu abrir mais um pouquinho de espaço. Ui, cuidado pra não deixar cair. Isso, pronto. Cuidado, meu amor. Não, neném, ó, deixa que a gente puxa a brasa. Isso, coloca aí. Olha como tá ficando o meu. Olha, ó, o da mamãe e do papai já tá ficando bom, ó. Meu também. Coloca na brasa, onde a mamãe tá pondo, ó. Isso, gatinha. E a gente vai tá cheio. Ó, o meu já tá bem tostadão, esse momento tá bem O tostadão meu também agora. tá testadão. Já pode só delícia. Aí, agora sim. Os três estão bem
Cuidado, come aí. Delícia. Aprovado. Foi aprovado? E agora é a vez do bombom. Não tem como ser ruim, né, filha? Não tem como. Eu acho que já tá aprovado, mas vamos experimentar. Deixa o seu brinquedo. Sai. Cuidado, princesa. As queima. Faz queima, deixa aqui. Cuidado, assim, ó. Não vai encostar, não. Olha como tá ficando. Uhum. Deixa a mãe segurar pra você. Pode desligar no microfone. Olha, gente. Ficou tostadinho por cima. Agora a gente vai experimentar, ver se é isso tudo mesmo. Vamos ver. Depois vai assoprar. É, tá quente. Cuidado, não tá quente. 1, 2, 3 e... Ficou gostoso? Gostinho de tostado. Derrete por dentro. Uma delícia, gente, uma delícia. Me surpreendeu também. Come, já espiou. E foi esse o vídeo, galerinha. Deixe o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. E veja os outros vídeos do canal também. Tchau! E aí, galinha? Gostou desse vídeo? Se gostou, deixa seu like e se inscreve no canal.